Pessoal, como é que a gente descarrega a carreta aí? Tem as vacas, tem um rodão lá. Amarra o cabo ali na lamininha. Não sofre não, hein? Ó, que é prático. Não tem carreta basculante. Não sobrou a verba pra comprar. Mas, ó. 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 Aí vai descarregar, vai soltando um pouquinho pra amar. Bom. Aí, ó. Beleza. Ó. Oh, beleza. É isso, simples e resumida. Com um pouquinho de silo lá. Vamos ver aqui. Com um pouquinho de silo aqui. Passa o pé só. Lá em cima. É porque a carreta tá, pegou descendo, né? Se ela tiver meio nivelada, sai quase, sai tudo. Fica só aquela montinha lá na frente, fica por trás da vaca. Aí, Roberto Alfredo Vitor. Tira o excesso. E agora tá parando. É isso aí. Rapidinho. Ok. Agora é porque tá no fim do dia, nós vamos limpar a carreta. Pronto. Olha lá. Uma régua ali na frente, pra não sair pra trás enquanto chega lá na roça. Carregada a carretinha. Só que não chega as basculantes. Agora o trator que tava colhendo o sorgo vai ali embaixo agora apertar aquele capim lá, ó. Vocês estão vendo ali pra baixo um pouquinho, ó, verdinho. Dá pro gado. Dá pro gado de leite. Corta ele todo dia. No final da colheita da silagem. E dá pro gado de leite. Ok, pessoal? Enquanto não chega as carretinhas basculantes, é assim que a gente vai pelejando aí, ó. Mas acabou o garfo, ó. Ninguém sofre aqui, não. Só amarrar, puxar. Acabou. Essa carreta aqui, ó, era do meu avô. A única coisa que eu preservo ainda, velhona, mas... vai dando uns remendos nela, vai pelejando. Ok? Queria nesse vídeo mandar um abraço para todo o pessoal que segue meu canal. Eu tô muito feliz com esse negócio. Vocês perguntarem, eu acho muito bom, eu faço isso por prazer. É um hobby, uma das coisas mais gostosas que eu faço na vida hoje é esses vídeos pro YouTube. E sempre que eu puder, é muito bom, eu aprendo muito com vocês, com as perguntas que vocês me fazem. Às vezes eu não dou conta de responder, eu vou atrás pra saber, eu volto lá no trator, onde o trator tá, pra ver como é que é, pra responder pra vocês certinho. Muito obrigado a todos aí. Eu não consigo lembrar o nome de todo mundo, me pede, mas vou dar um abraço aí pro Samuel, pra família dele toda, que ele fala que o pessoal todos assistem lá o canal. Tem sempre muita gente que tá junto comigo aí, vocês me desculpem. Um abraço pra todos aí. Eu não vou contemplar o nome de tudo, de todos. Ok?
E é isso aí, pessoal, ó. 3 hectares já deu, daquele senhor gigante, ó, já deu 108 carretas. 3 hectares. Né? Rende demais na conta esse trem. Silagem de boa qualidade. Ok? Então é isso aí, um abraço pra todo mundo aí. Muito obrigado pelo prestígio. Muito obrigado por acompanhando. Eu faço esses vídeos pra vocês mesmo, é um prazer. É por hobby, é por prazer. Um abraço.